Para você, com os principais fatos do dia, estamos é, fazendo uma, uma passada aí nas ruas para mostrar para você o movimento nesta tarde de segunda-feira, onde pós-feriadão aí, muita gente já ficou na praia, aproveitou aí para dar mais uma esticada, abrindo as suas casas, abrindo aí o seu comércio instalando-se, né, para passar um verão bem gostoso aí. E o movimento tá intenso aqui. né não, não, não digo intenso, mas um movimento um pouco a mais do que é de praxe acontecer em Tramandaí. As lojas também com muita gente, né, as principais comerciantes aqui já apostando e comentando que tá sendo ótimo. Foi muito bom esse feriadão aí onde o pessoal veio, aproveitou, apesar do tempo de que foi gostoso, né. O tempo que foi gostoso na beira da praia, a gente foi aproveitando aí o vento também. O vento tirou muita gente, mas a Operação Verão já está com cara de verão aqui, né? Nós tivemos inclusive que está no Jornal Dimensão, a Rede da Informação, o... a matéria, né? sobre a Operação Verão em total 2024-2025. Que iniciou preparativos com guarda-vidas aqui no nosso litoral, na com a reportagem aí, trazendo o registro das ações preparatórias dos guarda-vidas que vão atuar na Operação Verão, né, gente? Então tá aí, ó. Olha o movimento aqui nas nossas praias movimento entramando aí nesse momento, as principais vias, né? O, o pessoal muito gosta de, de passear com os seus automóveis, conhecer um pouco a cidade, o comércio já se preparando para o Natal as decorações também muita coisa bonita para acontecer o verão né gente a brigada militar também formou aí 164 novos soldados na escola de Osório que estarão presentes aqui também no nosso litoral olha bem olha só o fluxo de veículos aqui carros estacionados supermercados já com muita gente e vamos ter aí conforme informações vamos ter aumento aí né vamos ter algum aumento aí nos alimentos nas bebidas e a gente já está sabendo que vamos informar posteriormente para você aí, né? Inclusive, os preços das bebidas vão ter um acréscimo aí de até 7%, né, gente? Não tá fácil, né? Mas é o que acontece, né, nessa época do ano aí, onde o pessoal se prepara para vir para a praia, o pessoal que está na praia, os moradores, né? Cada um a cada um já se colocando, cada um se colocando no seu na sua, na sua área. Muita gente arrumando um empreguinho, né, gente? Arrumando um emprego aí para poder aproveitar esse verão e ganhar um, um dinheirinho, ganhar uns troquinhos, né? Não tá fácil não, né? Não tá fácil não. Tá certo? Estamos aí, ó. Estamos aí circulando pelas ruas. Estamos na Avenida Rubem Berta, rua Rubem Berta, em direção à praia. E vamos dar uma passada na praia também para saber como é que tá. Apesar que estamos com um vento aí que estava em 11 km por hora, o vento está aumentando gradativamente. Porque estava chegando uma frente fria de fraca intensidade e marcando chuva a partir de terça-feira, quarta-feira aqui no nosso litoral. E para a chegada de uma frente fria de fraca intensidade. Olha aí, o pessoal aproveitando, passeando, pagando as suas contas, né? Muita gente circulando para conhecer a praia, adquirir uma casa, adquirir um local para ficar. É, agora é a época, né, turma? Agora é a época, né? Estamos aí. Nosso cinegrafista Alan e também o nosso querido Alexandre, nosso piloto Alexandre, nos levando para passear um pouco aqui nas ruas de Tramandaí, em direção à praia. Olha aí, a comércios novos, imobiliárias novas também se estabelecendo aqui e se instalando aqui, né? E trazendo também muitas novidades para você que quer passar o verão numa boa. Em Tramandaí. E até mesmo aqui nos arredores, Nova Tramandaí, Oasis, pessoal aí de, de, de Duimbé também, na praia do Imbé, onde também todo mundo adquire aqui um, um local para ficar, para passar a temporada. É, vamos lá então, vamos em frente à praia agora para saber como é que tá. Apesar do vento, está espantando um pouco, né? Vamos saber como é que tá na beira da praia isso daí. Vamos em frente aí, vamos em frente, gente. Olha só. É o Dimensão News. Estamos circulando pelas ruas da cidade de Tramanda aí também, né? Boa tarde a você que está nos ouvindo e nos vendo, né? Boa tarde a você que está nos ouvindo e nos vendo, nossos telespectadores. Vamos chegar na beira da praia, acompanhe aí, claro, para saber como é que está. O mar está com uma, uma cor até meio bonita depois do, do, do final de semana aí. Tivemos muito sol. Temperatura chegando aos 32 graus. Muita gente aproveitou. Os nossos quiosqueiros aí também estão de parabéns. O atendimento foi ótimo. Muita gente serviu até meia-noite. Ficou na beira da praia aproveitando o final de semana. E o mar está aí, ó. Já com vento. Um ventinho. Ah, claro, está quebrando as ondas também, né? Está quebrando as ondas e as ondas não chegam a um metro. E o pessoal vem aproveitar aqui. Mas dá aquela sensaçãozinha de frio, né? Tá aí, então... Nosso passeio pela orla de Tramandaí, que não tem um movimento não muito intenso não, né? Tá meio fraco o movimento por aqui, mas na beira da praia tá o pessoal já se tomando aquele banhozinho. A água tá limpa, tá bonito de ver, tá bonito de ver. Então, gente, vamos lá, vamos lá, né? Você vai assistindo aí no nosso no nosso Dimensão News, as informações para você. Olha as ondas aí, ó. olha as ondas aí com uma altura até de um metro, né? Mas muita pouca gente na beira da praia nessa segunda-feira, né? Muita gente, muita pouca gente aqui. Ainda não temos, ainda não temos os salva-vidas, que estão em treinamento ainda, mas não estão instalados ainda, né? Talvez, provavelmente, mais um pouquinho adiante, perto do, do início do verão, que começa lá no dia 21 de dezembro. Um pouquinho antes já vão estar por aí nossos salva-vidas, para resguardar aí essa turma que veio, a turma dos moradores também, os corajosos aí que estão lá, né, tomando um banhozinho, aproveitando, jogando futebolzinho. Aquela, aquele pessoal que vem para abrir as casas e já ficar por aí, né? Já ficar por aí para curtir esse verão, que é um verão gostoso, que promete muito calor esse ano. Tá muito calor, tivemos um verão europeu também, lá foi muito muito quente. Então, com certeza aqui vai se repetir, né? Vai se repetir. Lá já é, já tá no inverno lá e aqui está começando o verão. Não é fácil, né? Não é fácil, né, gente? Olha aí, ó. Pouca gente, pouca gente na beira da praia. Muita gente mais passeando, tirando fotos do, do mar. Aí o pessoal nas praças, né? As praças novas que foram instaladas aqui, renovadas também. Né? Porque durante o inverno o pessoal ó, acaba destruindo e a manutenção não vem. Vem quase em cima do período. Mas acontece, acontece, né? Aí ah, então os quiosqueiros aí já com seus quiosques abertos, reformulando, pintando, aproveitando, deixando bonito. É, é o nosso Dimensão News pra você, aqui em aí com muita informação aqui. Olha aí, estamos na, tra... na, na, na praça aqui, eu amo aí Próximo Próxima guarita 146. É, tem gente com seus quiosques abertos, alguns sim, outros não. Né? Mas temos aqui uma, uma coisa boa que são as praças. Né? As crianças têm tempo de chegar, os pais vêm visitar a praia e trazer as crianças para conhecer as praças novas. Agora nós temos a praça do avião e a praça do barco aqui. Né? Junto à Guarda Municipal de Tramandaí, que está conosco aqui também. E olha só, o tempo está parcialmente nublado, mais nuvens do que sol. Mas nesse horário, assim, é isso aí que acontece, né? Isso aí é que acontece. Estamos circulando nas ruas de Tramanda aí para você. Dimensão News, na tarde da segunda-feira, início de semana. Já vamos ter um feriadinho no meio da semana aí para encurtar mais a semana. O um feriado na quarta-feira. Mas tudo vai estar funcionando, né? O pessoal do comércio aí. Vai estar funcionando, aguardando você. E vamos ter, claro, aquela chuvinha passando, vai baixar um pouco mais a temperatura, mas estamos aí. Estamos na Avenida da Igreja nesse momento. E muita gente trabalhando aí nas obras. Pessoal também do comércio, botando em ordem. As imobiliárias aguardando você também. Olha, Tá tudo conforme anda o figurino, né? Muitas opções de gastronomia, né? muitas opções aí para quem vem. Então já sabe, né, gente? E daqui a pouquinho nós vamos estar com o nosso jornal da noite, né, gente? Então você já fica ligado aí no Dimensão News nosso jornal da noite trazendo as principais informações do dia e também o que aconteceu no final de semana e o que aconteceu durante o dia aí para você, tá certo? Jornal da Noite, Dimensão News para você. Nossa página no Facebook, no YouTube, no Instagram. Acesse o nosso Instagram também. Tá bonito de ver. Dimensão TV. Acesse o nosso Instagram, Dimensão TV, também o YouTube e o Facebook. Que você vai ficar por dentro das principais notícias do que acontece aqui no nosso litoral. E só, não somente Tramandaí, aí, né? Mas todo o Litoral Norte, temos informações para você, inclusive do Brasil e do mundo. O Jornal da noite do nosso dimensão News para você e circulando aqui nas ruas de Tramandaí mostrando a você a nossa cidade. Para você que está nos assistindo, olha aí, o movimento, claro, nas nossas principais ruas, o pessoal já não está tão na praia assim, mas já estão em casa, né? Não estão tão na beira da praia por causa do vento que está aumentando gradativamente. Mas aqui no nosso centro de tramandaí, o pessoal está presente aí, né? Está presente e também aproveitando para fazer suas compras, botar as contas em dia passeando, tomando aquele sorvete que ainda tem, claro, temos aí muitas opções de muitas sorveterias que abriram aqui, muitas lojas novas também e depois da, da pandemia aí foi tudo praticamente renovado, muita gente fechou, muita gente abriu o seu comércio e nós estamos aqui, ó, circulando, mostrando o nosso litoral, a nossa capital das praias, tramando aí, que ainda está em reforma ainda, né gente? Muita gente trabalhando ainda, né? Então tá aí gente, tá aí as informações, tá aí o nosso passeio, a, o, o, o nosso giro aí na cidade para você nesta tarde, né? e trazendo as informações e mostrando a você nosso telespectador o, sobre as ruas, da cidade, sobre os principais pontos aqui. E claro que a gente volta daqui a pouquinho com o Jornal da Noite para você diretamente aqui do Centro de Tramandaí, Dimensão News.